15 dias. C'est quand je te loupio au milieu des copeaux. C'était l'Eldorado. 15 dias. N'est plus comme autrefois. Mon grand-père n'est plus là pour faire des jouets de bois. Olá, olá a todos. Venho aqui para desejar umas boas festas aos seguidores da Soutaria TV e igualmente um Feliz Natal. Que seja uma noite e um dia mágico. Até a próxima. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing, jingle bell ring, ba-da-ba, ba-da-bam, ba-da-da-dam, ba-ba-da-ba-da-ba-da-bam.